Salve, salve galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Celton Paranoia. E hoje trazendo para vocês aí uma tier list atualizada, né? Eu não fiz nenhuma, então eu digo atualizada porque assim, estão com todos os despertos e transcedidos do momento, né? Eu esperei um pouco para fazer esse vídeo, eu acho que muita gente não entendeu a minha demora, mas é que eu queria testar alguns personagens, né? Ter uma opinião mais concreta. Como vocês sabem, eu não gosto de teorizar, eu gosto de ir lá testar e ter uma opinião baseada no que eu pude aproveitar de cada personagem. Por isso a demora. E vou fazer também uma mais agora, sim, refazer uma tier list dos T3 com o Visão, né? Esperar o Visão sair, vou testá-lo. Então prometo a vocês que semana que vem farei também. E provavelmente eu já vou estar com o Mephisto, né? Já no level 70, que o meu tá atualmente no 60. Então eu vou fazer uma já com ele e o Visão. Então essa eu vou refazer, né? Mas vamos lá para minha primeira. Lembrando que eu vou dar minha opinião, tá, galerinha? Baseando-se em tudo que eu consegui fazer com esses personagens. Não quer dizer que vai... em tudo vocês devem concordar. Eu acho que vai... talvez divergir em algumas opiniões da de vocês, o que é bem normal. Eu acho que cada jogador ele tem uma experiência diferente, ele tem um foco diferente, e nem todo personagem que tem nessa lista aqui, ele tá farmado para determinado foco que vocês tenham aí, né? Então o meu foco é um, de vocês é outro, e pode variar, mas eu acho que de um todo, eu vou tentar colocar eles em pé de, digamos assim, de aproveitamento na maioria das contas que eu sei e vão aproveitar bem esses personagens. Então vamos lá começar. Mas antes de qualquer coisa, antes que vocês esqueçam, né? Vai deixando o like aí. A gente já começar. Quem não for inscrito, se inscreve no canal. É chato falar isso, né? Toda vez. Mas é importante, galerinha. Vocês vêm aqui, às vezes, não se inscrevem, né? Ficam acompanhando os vídeos, mas não estão inscritos. Então se inscreve aí para estar sempre pegando em primeira mão todos os vídeos que eu posto aqui. Tem vários tutoriais, né? De Bax, de chefe mundial, Mephisto, que estão para fazer aí, eu vou fazer. Então, se você não sabe matar o Mephisto, do que não já tem, né? Então, se inscreve aí no canal, tá? E ativa esse sininho. Vamos lá. Vamos começar aqui. Cara, tem o Ares aqui. É um personagem que eu tava muito afim de transcender. Eu não tive a oportunidade de testar. Mas pelo pouco que eu vi, né, do uso que eu fiz com ele na SL, fez andar altíssimo. Mesmo sem ter, acho que o Desperta, eu acho que ele tá configurado como um personagem bom, tá? Um personagem que dá pra vocês usarem em vários modos de jogo aí. Então, eu acho que ele, como herói, daria talvez até pra fazer um unboxing. Infelizmente não deu pra testar. Mas eu creio que ele se enquadre bem aí como bom, tá? Vamos ver aqui. Deixa eu ver. O Bill Raio Beta não tem como não colocar em ótimo. Ele é um personagem que, cara, faz praticamente tudo nesse jogo. Deixa eu melhorar aqui o enquadramento. Acho que agora ficou melhor, né? Faz praticamente tudo nesse jogo, né? Faz algumas backs dentro quando tá no meio de paralisia. Faz o World Boss com muita excelência. Ele faz também alguns chefes lendas. Não faz na minha conta assim andar muito alto, porque eu acho que eu não upei ele o suficiente. Mas ele deve fazer também aí nas contas de vocês. O único porém dele é o custo, né? Mas ele tá atrelado a uma missão épica, então acho que é legal ter ele aqui como ótimo, pelo poder que ele tem. Vamos ver aqui. No Dragon, né? O Dragão Azul é uma personagem boa, tá? Ela é um personagem que é cara, então eu comprei ela assim que saiu. Acho que pelo preço ela não entrega tão bem, o que ela não chega a ser ótima, né? Mas ela é um personagem boa, faz andar muito alto, né? Inclusive mais do que muitos T3 aí. Então eu boto ela como classificação boa pela questão também da liderança que ela tem, né? Uma personagem que tem uma liderança muito boa e aproveita para todos os outros guerreiros do céu aí, né? E mesmo sendo uma personagem lançada há um ano atrás, né? Que foi uma das precursoras aí da skill de habilidade 6, né? Ela junto da sua equipe, né? Dos guerreiros do céu que vão aparecer mais aqui durante o vídeo. Eu acho que ela deve se enquadrar como bom, porque eu uso ela em
em andares altos da SL, pelo menos para isso. E dá talvez para fazer algum chefe mundial, o Falso de Ébano aí, como chefe mundial de que tem vulnerabilidade a dano elemental. Eu não lembro de ter usado ela, mas eu creio que ela faz. Temos aqui o Amadeus Cho. Amadeus Cho, ele é bom, mas eu vou colocar ele mediano pela questão da necessidade. Eu acho que é um personagem que não é tão necessário de se ter na conta. Ele faz andares altos da SL, chegou a fazer chefes mundiais, tudinho, mas eu creio que ele não se tem muita necessidade de se ter esse personagem na conta, tá? Então ele fica aí como mediano. Cara, o mercenário com esse traje, ele é ótimo, cara. Ele é metabax, ele faz chefe mundial com muita excelência, né? Faz molde mestre, ele faz os chefes lenda andar muito alto. Então eu acho que ele precisa estar aí. Não só pelo o custo também, né? De ser um personagem free, ter um traje que transforma ele em Guerreiro Sombrio, né? Que ele aproveita bem a liderança também do Duende Verde. Mas eu acho que ele, por ser metabax e fazer muita coisa no jogo, eu acho um personagem ótimo. E dá pra vocês aproveitarem muito bem ele aí, tá? Dr. Octopus, eu acho um personagem ainda muito bom, tá? Eu ainda uso ele na Bax, eu sei que muita gente descartou, mas eu faço um combo entre ele, Mística e Mercenário que dá muito bom. Então ainda continuo usando ele, o custo dele é baixo. Com esse traje, ele fica muito bom, tá? E eu não tô falando em CTP, né? O meu build tá de Fúria, esse aqui de Fúria. O meu Ares tá de Ganância. A Shadow... Não, Shadow não. A Blue Dragon tá de Julgamento. E o meu Octopus tá de Fúria. O meu Show tá de Energia, tá? É bom falar os obeliscos e CTPs que eles estão. Cara, a Elsa tá aqui. Não tem como não colocar como péssima. Eu acho que a Netmarble pecou demais em trazer personagens como eles estavam trazendo na primeira vez que eles lançaram 3 personagens despertos em uma única atualização. E começaram a mandar alguns personagens que não tinham traje. Então Elsa foi uma da, se eu não me engano, lá do Hotel Inferno, que era para o Mephisto ter vindo nessa atualização. Então ela foi a única da atualização que não teve um rework, não teve um traje e ganhou a habilidade 6 e não mudou em nada, né? Não transformou ela em nada de excepcional. Continuou sendo uma personagem muito ruim, então ela não tem como não ficar em péssimo por esse motivo. O Gambit, cara, mesmo se tratando de um personagem VIP, é um dos maiores soladores que eu tenho aí de Kinu e Mephisto, tá? Dá pra fazer até uma baxizinha, você tiver aí um Pokéball não upado, dá pra aproveitar ele. O meu tá com CTP da energia, faz praticamente tudo nesse jogo. Faz Falso de Ébano, faz Thanos, faz Co-Obsidian, faz o chefe lenda. Então, ele faz tanto o Mephisto quanto o Kinu, né? Como eu já falei, e dá pra usar ele no meio de paralisia, né? Ele tem paralisia, se eu não me engano, ele tem 5. Não lembro. Mas dá pra usar, quem não tiver seu Keiba aí, como um DPS bom para a Bax nesse mês de paralisia. Outra coisa que eu esqueci de citar, o Octopus e o Mercenário, eles são meta RBE, né? Batalha de Esquadrão. Então, ambos eu uso, além de World Boys e Bax, eu uso na Batalha de Esquadrões. É muito importante esses dois personagens na minha conta, tá? Heidar, o Asgardiano aqui, que foi esquecido na fila do pão, esquecido no churrasco. Não tem como não colocar ele em péssimo. Não pelo personagem, eu gosto muito do personagem, né? Ele é bonitão e tudo mais. Mas em questão de utilidade, nesse jogo ele é péssimo, porque aconteceu a mesma coisa que aconteceu com a Elsa, né? Veio a atualização dos Asgardianos, mandaram aí vários personagens com... né? Veio Valkyria, veio o traje pro Thor, veio o traje pro Loki, né? Então, esqueceram do Caba, bicho. Então ele vai ficar aí como péssimo por esse motivo. Tocha Humana, talvez a maior revelação dessa atualização de aniversário, né? Tocha Humana fica aqui como ótimo, por ser, cara, o fenômeno, cara. Um traje que mudou completamente o personagem. A skill 6 dele tem um aumento de dano acumulado causado ao inimigo. Foi o único dos 3, né, da sua Storm e do Coisa que veio aí para ajudar ao dano massivo do personagem. A rotação dele é facílima.
Tá com CTP do julgamento, né? Mas ele funciona de fúria e talvez até com energia. Eu tenho um vídeo no meu canal aí. Muito legal esse personagem. Então eu creio que a grande maioria da comunidade já upou e tá aproveitando bem. Ele, por ser um personagem de fogo, mesmo assim, o Mephisto, né, tendo resistência, ele derrete o personagem de uma forma incrível. E eu não me arrependo de ter investido nesse personagem em nenhum momento. Então, invistam, é um dos melhores, então tenho ele aí como ótimo, tá? Temos aqui a Sue Storm, eu não tive a chance de terminá-la, mas eu tava upando ela e eu vi que ela tem, né, um dano, um poder tão grande que ela fica como bom, tá? Lembrando que se vocês quiserem que eu vá escalando assim em, né, digamos, nível de poder do maior pro melhor, eu vou deixando assim, então, tá? Organizado para vocês não confundirem, certo? Eu creio que é assim, pronto. Então é uma personagem que eu tava terminando, mas mesmo ela sem estar com a skill 6, ela já fez o Obsidian 99. Eu sei que eu tenho bastante ataque nas cartas, mas não é todo personagem que eu tenho que faz esse nível de boss, né? Então ela se enquadra aí em bom. Temos aqui agora o Punho de Ferro. Cara, o Punho de Ferro, não sei se eu coloco ele como ótimo. Cara, eu vou colocar ele como bom aqui após a Sue Storm, porque ele é um personagem que sim, ele dá para se usar bem, né, na Bax. Ele tem um dano bem legal, ele tem uma liderança própria que fortalece, né, demais para você usar esse personagem de vários modos. Dá para fazer com Obsidian, dá para fazer, não, com Obsidian não, o Knu, dá para fazer o Mephisto, dá, mas ele não chega a ser ótimo porque faltou, acho que um pouquinho a mais de dano para ele se enquadrar em ótimo e ser um dos mais relevantes aí do jogo. Mas ele, acho que em bom tá bom. Temos agora aqui a amiguíssima defensora dele aqui também, que é a Jessica Jones. A Jessica Jones, eu uso ela na Bax, eu sei que poucos usam, mas eu uso ela junto da Valkyrie e da X-23. Então é uma personagem que eu creio que pelo custo e o benefício, né, que essa personagem é de ser barata, eu usá-la e dela ter uma passiva que sirva para os defensores, ela se encaixa aí como uma personagem boa, tá? Luke Cage talvez uma também das grandes revelações da atualização de defensores, além dele, né, ter uma ótima liderança que reflete dano físico, tá? Lembrando, minha Jessica e meu Punho de Ferro estão com CTP da Fúria. O Luke Cage, ele serve muito bem pro PVP. Ele tem uma liderança igual a da Jessica Jones, que reflete dano físico, mas ele tem ainda a diminuição de penalidades, né, em 12 segundos. Então, ele, dos defensores, foi o que veio para ser o mestre do PVP, junto da versatilidade do Demolidor, né, que é um T3 que serve bem pro PVP e pro PVE. Eles estão agora conseguindo deixar os personagens híbridos de uma forma bem impressionante. Eu acho que esse personagem não tem como não colocar ele como bom, tá? Mas ele, infelizmente, não consegui transcendê-lo, mas testei ele com CTP da Fúria em andares altos da SL, só com a skill de espeto, sem estar transcendido, ele já fez muita coisa. Estamos aqui com a nossa queridíssima Medusa. Medusa, cara, é uma personagem que eu colocaria até no bom antigamente. Eu fazia hit kill com ela no Thanos level alto, mas eu creio que ela se tornou um personagem hoje só útil no cancelamento do sábado, que é hoje, né, na semana baixa da Bax. Eu só tenho usado ela agora para isso. Então ela se tornou um pouco mais obsoleta na minha conta. Eu creio que ela tem sim uma ótima liderança que aumenta ataque total para personagem de tipo universal. Tem uma passiva que aumenta o dano contra super vilões, né, para todos os inumanos. É um pouco limitada, feito da Jessica, né, que tem uma passiva que é só para os defensores. Mas eu tenho um pouco uso nela na conta. Eu acho que ela é mediano, está de bom tamanho, mas ela é um pouquinho melhor que o Amadeus Show, então vamos colocar ela para cá. Deixa eu ver agora. Da Lua, cara, não tem como não colocar o da Lua como ótimo. Talvez um dos melhores personagens de combate aí, dos despertos. Eu creio que muita gente ainda deva estar usando ele na Bax. Eu uso atualmente o Venom. Ó, tanto a Medusa quanto ele
São ótimos personagens, mas a Medusa tá aqui de fúria e o meu da Lua tá com CTP de energia. Ele funciona lindamente. Tem testes que eu fiz aí comparando esse CTP, se eu não me engano. Tem aí um vídeo dele no canal, tanto dele, acho que da Medusa, não lembro se tem. Mas eu sei que o do da Lua tem, é bem facinho de jogar. E ele funciona de qualquer jeito. Se você colocar um fúria, ele vai bem, é um pouquinho de acertar as ativações, mas energia ele faz tudo com excelência. Então não tem como colocar ele em outro local, a não ser em ótimo, né? Ah, cara, e aqui nós temos agora a Rocha Lunar, né? A Rocha Lunar talvez seja o endgame desse jogo, né? A maior e mais desperta. Uma pena ela custar tão caro, né? São 6.600 cristais, se eu não me engano. Mas ela é incrível, ela faz quase todos os boss, mesmo aqueles que têm resistência a dano de energia, né? Feito aquela próxima Midnight, próxima meia-noite, né? Então ela é a personagem mais completa desse jogo, né? Ela tá atrelada assim a uma liderança do Duende Verde, né? Pra causar ainda mais dano. Porém, mesmo sem isso, ela faz tudo praticamente. Faz backs, faz chefes mundiais. É meta BE, né? Eu uso ela na Batalha dos Esquadrões junto com a Sharon. Então ela é praticamente completa nesse jogo, né? Então não tem como não deixar ela aí no ótimo. Temos agora aqui o Morbius. O Morbius eu acho um personagem mediano. Eu esperava um pouco mais, talvez pela falta de um traje. Mas ele é um personagem bom, né? Eu uso ele em andares altos, mas acho que a utilidade dele nesse jogo é bem limitada. Ele, por ser vilão, beleza, é bom, né? De se ter vilões, é uma coisa que é limitada nesse jogo. Mas a gente usa ele pouquíssimo. Eu creio que não tem tanta utilidade aí no jogo, tá? Cara, eu acho que... deixa ele mediano aí. Temos agora... Deixa eu ver. Mística. Mística talvez se encaixe mais por aqui. Vamos mudar aqui. Eu creio que ela tem sim um dos maiores danos desse jogo, né? O custo dela é também um pouco carinha, né? Um personagem que é comprado por cristais, feita Shadow Shell e Rocha Lunar. Mas ela é bem completa também, continua sendo Metabax de 2 dias. Faz chefes mundiais, ela faz o Knu, ela faz o Mephisto, se vocês quiserem usá-la como solador. E ela é também um personagem suporte, né? Ela tem uma passiva que aumenta o dano contra vilões e torna ela aí uma das personagens mais indispensáveis aí de vocês terem na conta. Então é muito importante ter essa personagem. Eu creio que a maioria deva querer ter ela aí, ou estejam buscando. Então não tem como não deixar ela aí como ótima. Lembrando, o Morbius está com CTP de energia e a Mística tá com Noturno, cara, é um personagem que eu esperava muito dele, tá? Mas ele não entregou o que eu gostaria que ele entregasse, né? Eu terminei upando ele, coloquei até fúria, fiz vários testes. E ele não chegou nem próximo de ser mediano. Ele é bem ruim mesmo. As experiências que eu tive com ele foram péssimas. Então não indico vocês uparem esse personagem. Infelizmente na atualização que ele veio, né? Vieram grandes monstros aí com poder. O meu tá atualmente com o CTP da destruição. Mas eu creio que até um obelisco vá bem nele. E não gastem seus materiais com esses personagens do ruim abaixo. Eles não vão entregar o que vocês necessitam. Temos aqui agora o Red Guardian, né? O Red Guardian, o veão, como eu costumo chamar. Então, eu acho que ele é mediano, ele não tem tanta utilidade, a não ser pelo up que vocês upam ele. E lá na Batalha Lendária tem alguma recompensa, se eu não me engano. Pega lá um bilhete de avanço de alguma coisa de tipo ou é de potencial, não lembro. Eu sei que ele te dá um prêmio, né? Ele veio na atualização da Viúva Negra. É um personagem legal de se jogar, é bem bacana, mas ele não tem tanta utilidade, a não ser o que eu faço com ele, que é usar ele na SL semanalmente quando eu subo alto, né? Então, não é tão isso. Caveira Vermelha também fica aqui, talvez até na frente desses personagens aqui, né? Por ter ainda um poder superior a eles dois. E isso é legal, ser bacana de jogar, mas como eu disse, tanto ele quanto o Red Guardian tá com CTP de energia
E se eu não me engano, o Caveira Vermelha tá com CTP da destruição. Já me serve bem, não faz tanta coisa. Mas ele entrega aí o que é pra entregar. Shadow Shell vai ficar aqui como ruim. Ela é uma personagem que tinha tudo pra ser, né? Por ser guerreira de céu aí, né, para entregar um bom dano, mas não. Ela, por ser talvez as primeiras, da primeira remessa aí de personagem de habilidade 6, hoje ela já tá bem defasada, não tem muita utilidade, então fica aí em ruim mesmo, não é útil. A Sif, cara, Sif é aquele mesmo caso lá, né? Veio na mesma atualização do Reidal, não ganhou traje igual, né? Então ficou totalmente desfocada, continua sendo péssima. Já era péssima. Ganhou skill 6 e faltou nela ainda mais péssima. Pilk, mesma coisa, né? Teia de Seda foi outra que ganhou habilidade 6. E atualmente a gente não usa ela para praticamente nada nesse jogo. Que não seja aí talvez uma SLzinha ou sei lá, num ACA, algo desse tipo. Cara, e agora temos a Gwen Aranha, que eu colocaria ela aqui, cara. A Gwen Aranha, ela é uma personagem incrível. Ela faz muito bem o Mephisto. Eu acho que ela foi um pouco injustiçada aí. Muita gente não deu muito valor a ela. Mas eu lembro que eu cheguei a usá-la na Batalha de Esquadrões, né? Na Liga Vibranium. Então, ó, ela tá com CTPzinho da Fúria. E ela vai muito bem em chefes mundiais, tá? Principalmente no Phobos, no Mephisto, no Kinu ela faz também, tá? E faz próxima meia-noite com excelência. Então é uma personagem que tem uma utilidadezinha na minha conta e ela é muito boa, né? Eu gosto muito e indico vocês ela aí. Uma personagem que aproveita bem também, inclusive, a liderança do Kinu, né? Pra quem tiver ele aí. Cara, temos aqui a Spider-Woman, que eu gostaria muito de colocá-la aqui como boa, mas pela utilidade, né? De eu só usar ela aí. Cara, eu acho que ela é boa. Eu acho que ela tá por aqui, assim, ó. Ela ainda chega a ser melhor do que a Blue Dragon. E eu tô achando que talvez o Ares que seja mediano. Mas deixa ele aí como bom. Esse aqui, o Guerreiro do Céu, é ruim, como é? Pássaro de Fogo, né? Bird. Então é um personagem que não tem tanta utilidade na minha conta, a não ser quando eu uso atrelado a liderança da Blue Dragon aqui. A Carapaça e ele juntos na CA, pronto. Tá limitado a isso. Faz andares baixíssimos, não faz nenhum World Boss com excelência. E fica só nessa. O Coisa, eu ainda cheguei a upá-lo aí na conta secundária. Não tive tempo de testá-lo. Mas ele é outro personagem que tá limitado a sua passiva, né? Pra usar em chefes lenda, né? Porque é um modo que é restrito a personagens despertos e categoria 3. Então creio que esse personagem aqui, ele só tem utilidade para ser mesmo um suporte da Sue Storm, do Tocha e do Ridão, né? Que é a T3. Então vou deixar ele aí, que eu acho que é mais justo. Cara, Valkyria eu creio que deva estar aqui. Valkyria com esse traje, ela é de extrema importância. Não só isso, ela é um dos personagens que mais causam dano aí, né? Tem um suporte fenomenal, então ela não deveria estar em outro lugar, não sei como outro. É uma personagem que eu indico bastante. Eu upei ela com muita vontade, muito carinho e tem um apreço muito bom depois que ela ganhou esse traje, né? Gostaria que mais personagens tivessem o dano que ela tem aí no jogo. E tá com o CTPzinho da Fúria. Eu esqueci de dizer os CTPs que estão. O Coisa eu ainda não coloquei, ele tá de autoridade, mas eu coloquei o Percepção. O Veão tá de energia, eu falei, eu acho, né? A Carapaça tá de destruição. O Sunbird tá com energia. Esses daqui, ó, é ganância. Eu acho que aqui também autoridade. A Sif tá de refinamento. E a Silk, se eu não me engano, tá com destruição, tá? Então, temos agora o outro Veão aqui, né? Que, cara,
velho, eu não colocaria ele aqui como bom, porque eu acho que até esses outros personagens me são mais úteis aí em alguns modos de jogo. Então, o Veão fica aí, tá com CTP de energia, mas ele tem uma certa dificuldade até para passar andares da SL, tá? E, por último e não menos importante, temos aqui a X-23, que fica aqui ao ladozinho da Valkyria. Eu creio que é uma personagem ótima. Ela causa até um pouco mais de dano do que a Valkyria, mas deixa eu ver. Pela questão de utilidade de ser só uma Bacta, ela fica depois dela. A Valkyria é um pouco mais utilizada em chefes mundiais também aí. Mas é uma personagem que faz, né, tanto Kinu, dá pra fazer Kinu, dá pra fazer Mephisto, dá pra fazer a Midnight com muita excelência, né? Tá com o CTPzinho da Fúria, mas funciona também com o CTP da energia. Eu creio que vocês vão ter um bom uso dessa personagem. Infelizmente ela é VIP, mas dá pra vocês conseguirem, se eu não me engano, como um alternador aliado, né? Fazendo missões lá na missão épica, se eu não me engano. Vocês conseguem pegar essa personagem de forma free. O que vai ter dificuldade talvez é de upar esse traje aí. Mas agora, né, com esse evento, quem sabe se vocês estiverem upando essa personagem, tem uma possibilidade aí de upar de uma vez só. Eu acho que é isso, galerinha. Essa seria a minha lista aí, né, de personagens transcedidos. Eu creio que tá bom assim, é uma ótima visão. Lembrando que eu tô me baseando em todas as experiências que eu tive aqui na minha conta, tá? Pode divergir da opinião de vocês, é claro. E vocês podem discordar deixando aí nos comentários, não se preocupem. Discordem à vontade. Lembrem-se que eu tenho mais foco no PVF, tá? Então alguns desses personagens podem até servir bem pro PVP, né? Que é o caso da liderança da Spider-Woman, né? Ela tem uma liderança muito boa para quem quiser usar um time aí. E Miranha, ela tá com CTP elemental, mas talvez vocês botando um mais defensivo, de regeneração, ela tem diminuição de debuff e aumento de ataque quando com penalidades. Então no time ela com Aranha T3 e o Aranha Escarlate, muito bom na CA, né? Então dá para vocês aproveitarem bem. Tem outros personagens aí que talvez que sirvam pro PVP. Como eu não jogo tanto, eu tô mais focado em Bax, SL, World Boys, Batalha de Esquadrões, Mold Mestre e Galactus. Então os meus focos são diferentes. Mas eu já usei alguns desses personagens em alguns modos PVP e posso dizer, no caso dela mesma aí, que ela é bem útil, né? Então vale a pena aí vocês repensarem se querem ter ela na sua conta ou não. Só um exemplo, né? A Spider-Woman. Infelizmente eu não tô com ela totalmente upada. Ela tá com skill 6, mas eu não transcedi por falta de material. Quem sabe agora, né, com esse modo novo de envio, a gente consiga farmar e ter mais personagens despertos em nossas contas, né? Porque era um grande gargalo aí, o cristal de despertar e o componente de titânio. Eu acho que é isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esquece de compartilhar aí com seus amigos de aliança. Manda lá, eles podem estar em dúvida em quem upar, né? Usar os seus materiais. E material de desperto é bem escasso nesse jogo, então oriente-os aí a assistir esse vídeo com bastante atenção e aproveitar o que, né, eles acharem interessante. E como eu já pedi, se inscrevam, deixe o like, né? É importante. Quem não for inscrito, se inscreve, ativa o sininho. Tem vídeos todos os dias aqui no canal, até mesmo hoje, né, no fim de semana, na espera do meu aniversário, mas temos aí vídeos no canal e lives todos os dias, né? Entre 4 e 5 horas e as 22 horas em alguns dias da semana aí, dependendo do tema, beleza? Valeu, galerinha. Nos vemos nos próximos vídeos ou lives. Fui!